Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. E se eu não falei Águia Automecânica 4x4, é porque eu esqueço desse detalhe. Vamos começar. Já vou falar de cara. Mais um vídeo de sabadão. Sim, entrando daqui a pouco as perguntas da semana. Talvez a sua pergunta pode ter sido selecionada. Claro, por que não? Então dá um confere aí, vai que eu selecionei a sua pergunta. Não é mesmo? Muito bem. Netão, tô vendo uma Hilux Kona das novas aí, vai falar dela? Falei, não, é só para vocês ficarem com gostinho de Hilux Kona nova. Vamos falar das Hilux que estão aqui dos nossos inscritos, até porque eles precisam saber como anda o serviço deles, não é mesmo? Muito bem, vou fazer um vídeo status dos serviços das caminhonetes que estão aqui hoje, que são quatro, certo? A SW4 preta do Gersão, a SW4 cinza do Basti, a Hilux branca do Iceberg e a Hilux azul do Braga, certo? Vou mostrar para vocês o serviço de todas elas agora, um status de serviço de cada uma, como estão, até para os proprietários eles poderem assistir, né? Fala, poxa, tá mexendo? Tamo mexendo. Só que como eu falo para vocês, vai mandar um serviço para cá, não tem prazo. Não tem. Como eu vou falar para vocês? É difícil, por causa dessas peças. A Iceberg, digamos, ela deu uma parada agora por causa daquele painel frontal. Já pedi dois, veio dois errados. Então, que tá na pintura. Vocês vão ver isso num vídeo até da Garbosa. Da Garbosa, Expedição Garbosa, eu tô filmando lá a pintura da capota e eu mostro ela do lado assim, tá esperando a peça, beleza? Mas vamos correr pro abraço aqui, vamos ver as caminhonetes que estão, o serviço em andamento. A Iceberg, vocês sabem, o chassi já está pronto. Vamos começar aqui, ó, pela do Gersão. A SW4 do Gersão tá aqui, o motor já está no lugar. Olha que serviço Top Gun. Desse motor, olha que serviço, olha que sensacional, show de bola, não é mesmo? Show de bola. A suspensão, como eu falo, tá desbulhada. A suspensão tá no chão, ó. A suspensão está no chão. Suspensão no chão. Vamos fazer todo o serviço agora de lavagem. Segura aqui pra mim aqui, milionário. Ah não, travou. O caixa de direção será trocada também. E aí eu vou mostrar pra vocês agora em primeira mão. Só pra vocês ficarem com lágrimas nos olhos agora. Preparem, agora vocês ficarão com lágrimas nos olhos. Mas antes deixa eu mostrar aqui pra vocês que tem um rapaz fazendo barulho aqui na caminhonete do Braga. Olha aqui ele mesmo. Você está fazendo barulho aí, Messias? Um pouquinho. Olha esse detalhe aqui. Olha esse detalhe do muso. Tá deixando zero, hein, meu filho? Gente, vocês estão... Pera aí, deixa eu mostrar aqui, Messias. Olha a circunferência aqui do espelho aqui. Tá vendo? Olha a circunferência. Como é que tá aqui agora, ó. Olha como é que tava antes. Quem lembra como é que tava antes? Aqui em cima é que você não fez tudo, Messias. Olha só. Tá vendo a borda toda amassada, torta? Olha aí. Aí, focalizou. Olha aqui, gente. Essa borda toda amassada. E o Messias tá aprumando a borda do espelho. Olha isso aqui. Vamos aprumar toda essa borda aqui. Pra gente fazer o quê? Lavar e desmontar. Vai lá, Messias. Mostra aí. O Messias é lateiro também? Não sabia não, Messias? Aí, Braga, gostou desse serviço Top Gun do muso aí? Aí, gente, vamos desmontar ali, lavar, pintar. Vocês já conhecem, né? Tá ficando Top Gun, Messias. Sensacional! Duas palavras pra você, muso. Duas palavras. Parabéns! E vou resumir com duas palavras. Parabéns!
Peraí, agora, depois que vocês viram o Muso dando um talento... Ah, peraí, deixa eu mostrar o lado de cá, olha aqui. Vamos fazer o seguinte, olha esse lado. Olha como é que tá esse lado aqui, do detalhe aqui do espelho, olha só. Olha como é que tá o detalhe aqui do espelho. Ó, tudo torto, tá vendo? A borda externa aqui, olha aí. Daqui a pouco ele passa pra esse lado aqui, vocês vão ver como é que vai ficar os dois lados. Show de bola? Agora eu vou mostrar pra vocês algo que vocês vão ficar com água na boca. Água na boca não, lágrima nos olhos, lágrima nos olhos, lágrima nos olhos. Chegaram as peças de suspensão. Olha aí. Amortecedores, Caiaba e peças de suspensão originais. Os tirantes, olha aí, tirante original. Olha só. 48720-35051. Made in Japan. Dois tirantes grandes, dois tirantes pequenos. Olha aí. 48710-35040. Made in Japan. Aí, guerreiros, essas peças têm que vir do Japão, tá? Por isso que demora. Como é que faz? Vem do Japão. Pivô superior. Olha aí. Pivô superior. Made in Japan. 43330-39016. Pivô superior. Buchas de bandeja. Buchas de bandeja. Pivô inferior. Olha aí. Pivô inferior. Bieletas. Olha só. 48230-35020. Sensacional, né? Sensacional. Olha o que chegou ali. Uma Triton. Sensacional, não é mesmo? Sensacional. Carro de direção vai chegar ainda. Certo? Vai chegar carro de direção. E algumas outras peças. A gente está olhando algumas outras peças que estão chegando. Mas a suspensão dianteira já está no chão, desbulhada. O diferencial traseiro a gente também removeu fora. Para revitalizar o diferencial dianteiro. Vamos revitalizar ele. Olha no chão aqui, ó. Vamos lavar, pintar. Você já conhece o protocolo Águia, não é mesmo? Então tá aqui, ó. É a suspensão no chão. E o motor, deixa eu mostrar o detalhe. Olha aqui o motor por baixo agora. Cárter pintado, correias novas. O motor foi montado, como vocês acompanharam aí, certo? Foi feita a montagem do motor. E esse não foi revitalizado. Esse foi feita a retífica desse motor. Sensacional, não é mesmo? Sensacional. Aqui do Braga, vocês estão acompanhando. O Messias dando aquele talento no espelho. Dá uma olhada. Olha o talento do espelho aqui, olha só. Certo? Ele vai continuar o serviço aqui. Algumas peças já começaram a ser lavadas. A gente vai lavar algumas peças. Estão vendo aqui? Motor foi removido. Já vou mostrar o motor para vocês. Ó, o motor foi removido, motor e câmbio removido. Ó. Motor e câmbio removido. E aqui, ó, na bucha de bandeja inferior. Olha só, deixa eu mostrar aqui desse detalhe. Vai precisar trocar a bandeja, ó. Ó a bucha. Ó. Ó. A bucha não pode fazer isso aqui, estragou a bandeja. Bandeja vai ter que ser trocada. Show de bola? Na caminhonete do Bastina SW4, olha quem está ali. O mago da transmissão. Menino chinês. Olha como está aqui as peças da transmissão. Que ele já deixou no style para montar. Dá uma olhada nesse aqui. A tampa da caixa de transmissão. A bomba de óleo. Sim, gente. Isso aqui é uma bomba de óleo da transmissão. Olha só. Está aqui o pescador, né? A trompa de sucção. Tá a bomba aqui. Tá aqui o conjunto. Ah, ele tem anel sincronizado, China? Uhum. No vídeo dela, eu comentei que não tinha metais amarelos que eu não estava vendo, gente. Então, quando tem metais amarelos... Dá pra tirar ele fora aí, Chininha?
Olha que menino de ouro. Tirou, tinha colocado e tirou na mão. Ó, metais amarelos desse aqui, gente. São os anéis clonizados. Então a caixa de transferência coloca o 75GL4, tá? Coloca o 75W90 sintético GL4, beleza? Então olha aqui, gente. Olha o menino chinês dando aquele talento ali na caixa de transferência. É sensacional. Esse menino de chinês é o menino mais chinês do mundo. E aqui o câmbio também do Bastia. As peças do câmbio, vocês estão vendo todas aqui, ó, anéis, ó, os metais amarelos aqui, ó, os anéis sincronizados. Então, nessas caminhonetes, caixa de transferência e câmbio manual, usa o 75W90 GL4. Show de bola? E aquele detalhe, as pessoas sempre perguntam, modelo Garboso é engrenagem ou corrente? Olha, eu vou dizer para vocês, as SW4 são corrente, mesmo sendo modelo Garboso. Só que a modelo Garboso, eu tenho quase certeza que é tração, é engrenagens. No lugar dessa corrente aqui, ó, tem uma engrenagem intermediária que faz o serviço de ligação entre a transferência da força da força motriz do motor. Beleza? Aqui está o bloco do Basti, que vai começar a montagem do motor. Olha o bloco do Basti, gente. Ó, o brunimento das camisas. Beleza? Show de bola, não é mesmo? E olha só que cena sensacional. Dois motores de modelo Garboso montados. Esse é o da Iceberg. Netão, mas como é que você sabe que é da Iceberg? É porque nós montamos aqui, ó. Motor Iceberg. Tá aqui, ó. Certo? Esse aqui é o motor da caminhonete do Spitzera. Olha aí. Depois de revitalizado. E esse aqui é o motor da Charmosa. Olha aí, olha a bomba d'água aqui nova. Bomba d'água nova. Bomba de direção revitalizada. Olha o detalhe aqui, olha esse detalhe. E aqui, ó, motor Charmosa. Olha aí. Quem lembra lá no começo do vídeo? É, vocês não assistiram o vídeo dela ainda, né? Então espere, vocês vão ver a carbonização que estava aqui antes. Bomba injetora revitalizada. Olha o suporte do acelerador aqui. Olha só que style, gente. Olha esses caninhos de diesel. Tanto o motor da Charmosa, e é esse aqui, quanto o motor da Iceberg foram revitalizados, certo? O motor do Basti e o motor do Gersão foram retificados. Então tem montagem de motor. Aqui ainda vai passar pelo protocolo Águia, correto? Olha aí, ó. Aí, Dimas, você fala que só tem vídeo de Hilux, olha aí. Triton aí na área, aí, ó. E aqui o chassi da do Iceberg. O chassi dela. Ô Smith, essa roda não é sua não, tá? Essa roda aqui só a gente colocou só pra empurrar pra cá. Tá pronto o chassi, já mostrei pra vocês, entendeu? Já tem vídeo desse chassi pronto. Agora tá esperando chegar a cabine e os coxins. Os coxins dela do motor e câmbio. Como eu disse pra vocês que tem que ser original e vem do Japão, vai chegar a final desse mês aqui. Aí nós vamos colocar o motor e o câmbio no lugar. Beleza? Sensacional, né? Chassis da Iceberg. Sensacional. Aqui, ó, outra intrusa, V8ona. Essa F-150. Só pra vocês... Olha a vela dela aqui, não tem mais nada aqui, olha lá. Acabou o eletrodo, bem no meio, tá vendo aí, ó? 8 velas. Netão, quanto que é essa vela aí, Netão? 420 cada uma. E aqui é a caminhonete do Basti. Já tá pronto. O que que tá pronto nela? Aqui a gente já fez o protocolo aqui dentro. Tá vendo? Já lavamos aqui o alojamento do motor. Já lavamos o alojamento do motor. Já pintamos aqui o chassis. O diferencial também já está no lugar, já está pronto. A caixa de direção dela também está pronta. A caixa de direção do... Trocou reparo, né? Vocês lembram que estava vazando? Aqui a bandeirante também já está pronta. E agora vai receber o câmbio que está lá desmontado na mesa com China e o motor que está sendo montado, beleza?
Então é isso aí, meus guerreiros do BDA. As caminhonetes estão passando por serviços, todas elas. Ah, aqui, ó. Esse aqui é o câmbio da Charmosa. Foi removido, já foi lavado. Tá vendo? O câmbio tá lavadinho agora. Agora vai ser desmontado e vai passar pelo protocolo Águia de revitalização de câmbio, que é desmontagem para tirar aquele vazamento que sempre existe. Eu vou ver se o ministro chinês precisa abrir a caixa de transferência, mas eu acho que não. Vamos desmontar ele, trocar tudo e fazer o reparo, o serviço de revitalização. Show de bola! Mais um detalhe que chegou aqui, ó. Olha só. Esse aqui é o cabeçote do motor do Bastia. Olha que beleza de serviço. Eu tirei aqui, né? Vem embalado esse plástico, eu tirei para mostrar pro Bastia. Olha só. Olha o serviço do nosso ilustríssimo carioca. Show de bola, né? Deixa eu colocar aqui, ó. O pessoal cobriu certinho. Então deixa eu não deixar do jeito. Porque se eu não cobrir agora, falar depois que eu gravar eu cubro. Eu esqueço e não cubro depois. Olha aí. Show de bola, não é mesmo? Show de bola. Olha esses dois motores aqui. Ficou legal essa cera, não ficou? Merece uma foto Oscar Gold, tu não merece? Vou tirar até uma foto agora. And the Oscar for Best Picture is presented to... Guerreiros do BDA, gostaram aí desse status dos serviços dos inscritos? Lembrando, cada caminhonete dessa tem o seu vídeo próprio, certo? É, a Iceberg tem o vídeo dela, a Charmosa do Braga tem o vídeo dela, a do Basti tem o vídeo e a do Gerson também tem o vídeo dela. Cada caminhonete tem o seu vídeo. Então, no final do serviço de todas, de cada uma, vai um vídeo, acho que vai ser de domingo, né? Que fica muito... Vou ver certinho o tamanho de cada vídeo. Ou será um vídeo de sabadão, como sempre, ou de domingo. Mas será vídeos especiais, ou do sábado ou do domingo. Show de bola! Gostou desse serviço aí? Gostou desse serviço? Gostou destes serviços que vocês viram? São as revitalizações das Hilux dos anos 90 aqui, anos 90, anos 2000, aqui na Águia Automecânica 4x4 de Sinop. Quer mandar sua Hilux para cá para fazer um serviço como esse? Entre em contato aí, na descrição do vídeo tem o nosso telefone fixo e o WhatsApp para você entrar em contato. Esse ano eu não estou mais pegando esse tipo de serviço. Por causa das revisões, tem muita revisão dos serviços normais e tem 4 revitalizações aqui. Então já estamos praticamente em outubro, já estamos quase em outubro, então não dá tempo, não consigo pegar mais nada para esse ano, beleza? Mas para o ano que vem a agenda está aberta, mas cuidado, já tem 3 conversando para o ano que vem. Uma é do Obed, uma de São Paulo e uma de Minas Gerais, já tem 3. Uma Hilux 3.0 Turbo 2004, uma SW4 97 e uma SW4 2002. Já estamos conversando para mandar para cá. Show de bola? A gente trabalha, só que devido a esse negócio de peças que vocês estão acompanhando, a Iceberg, por exemplo, motor ainda não foi para o chassi por causa dos coxins. Então, quando essas peças é difícil de achar, vocês sabem que é difícil. Você que é proprietário dessas caminhonetes, você sabe que é difícil achar, principalmente esses coxins originais. A do Gerson chegou essas peças aí tem o quê? Acho que 40 dias que chegou a semana. Então, você tem que mandar a caminhonete para cá. A gente trabalha nela, mas precisa de tempo hábil. Show de bola? Até porque, como eu disse para vocês, até porque a gente tem o serviço dos clientes, o agendamento normal para fazer. Entendeu? Então a gente trabalha, faz tudo, tudo concomitantemente. Gostou dessa palavra aí? Então é isso aí. E claro, um vídeo como esse, você dá um like nesse vídeo, uma bicada no like. Se inscreve no canal, você tem que se inscrever nesse canal. E agora, como eu falei para vocês, vamos começar as perguntas da semana. Sim, pergunte ao mecânico Netão. Quem sabe a sua pergunta foi selecionada. Faça a pergunta aí com a hashtag Pergunte ao Mecânico Netão, que ela pode ser selecionada para ser respondida no sábado. Entre 15 e 20 perguntas, todo sábado a gente responde aqui. Show de bola? Então vamos começar agora o seu programa preferido da semana. Pergunte ao Mecânico Netão! Para nossa alegria!
Olha aí na águia, a águia tá importante, ó. Jaguar F-Type, olha só. Que máquina. Que máquina aí, ó. Olha, do jeito que acelera, freia. Sensacional, né? Sensacional, olha lá. Que é isso? Chegou o sabadão! Com o Mig! Com o Mig! E todos querem pergunte ao mecânico Netão. E o mecânico Mig! Então, vamos lá. Antes de mais nada, prestem atenção nos avisos que eu vou dar para vocês aqui. Três avisos importantes. O primeiro. Cuidado com o novo golpe que está tendo na praça aí. Qual que é? Estão mandando para vocês contas de energias falsas. Você paga a conta de energia e a Rede Semate não recebe. São meliantes que recebem. Marginais que recebem. Quando eu terminar. São marginais que recebem. Entendeu? Que o seu dinheiro que você vai pagar lá. Então cuidado, verifique o número da unidade consumidora e veja se é o mesmo da sua unidade consumidora. Netão, o que, que é isso? Em cima da conta, assim, tá lá, unidade consumidora. E na dúvida, você pega o número que veio da conta e olha nos números anteriores que você vem pagando ao longo da sua estadia na casa que você mora, beleza? O segundo, cuidado com campanhas de caridade na internet. Olha essa foto aí. Tá vendo? Tá escrito nesse texto aí, mais ou menos, tá escrito assim. Que aí um pai que entregava revista numa Kombi, pegou fogo, foi roubado, foi espancado. Enfim, conta uma história triste aí de uma pessoa que foi espancada e tal. E a Renault vai dar um carro pra ele se tiver 100 mil compartilhamento. É o que diz no texto aí. Gente, essa foto é do filme Logan. Esse homem aí é o ator Hugh Jackman, com a atriz que fez a X-23 no filme. Entendeu? E olha que eles estão segurando um gibi dos X-Men. Então, o que, que significa? Que não passa de uma fake news, de um golpe. Às vezes, as pessoas colocam, fazem... Nesse caso, pediu só compartilhamento. E quando pedem depósito em dinheiro? Manda um Pix para tal conta e não sei o quê, não sei o quê. Entendeu? Então, cuidado. A Bíblia diz claramente, não dê suas pérolas aos porcos. Em vez de você ficar ajudando na internet, existem pessoas que realmente precisam? Existe. Mas eu tenho certeza que aí na sua rua, no seu bairro, na sua cidade, tem pessoas reais que você está vendo que estão precisando de ajuda. Então foque nessas pessoas. Como diz o ditado, em vez de você querer mudar o mundo, comece arrumando a sua casa, beleza? Comece arrumando a sua casa. E por último, mas não mais importante, um alerta que eu já disse aqui para vocês. Um inscrito nosso aqui do Mato Grosso mandou uma foto, ele tem uma modelo garboso, uma garbosa, um modelo garboso sim. E aí ele falou assim que ligou perguntando como é que faz para ligar tração dianteira. Eu falei, mas como assim sem tração dianteira? Sem tração dianteira. Como assim? Aí ele pegou e falou assim, ele comprou a caminhonete, o vendedor falou para ele, não... O diferencial tá lá no mecânico, é só ir lá e instalar. Aí ele acreditou, pagou a caminhonete e tal, fez o documento. Quando ele foi no tal mecânico, não tinha diferencial, não tinha mais nada. Aí ficou o jogo de empurra. Aí o cara falou que não tinha diferencial lá, ele falou que tinha deixado, falou que outro pegou, falou que outro roubou, enfim. Resumindo, comprou a caminhonete e tá sem a tração dianteira. Vocês se lembram que eu já disse para vocês aqui, não comprar nada faltando pedaço. Lembra que eu já disse isso? Nada de comprar caminhonete faltando um pedaço. Não compra. Ah, o ar está funcionando, o serviço está pago lá na tal oficina. Olha aí, o diferencial estava em tal oficina. Essa semana aqui, eu fiz uma revisão pré-compra no Amarok. Quanto que vale uma revisão pré-compra, gente? Quanto que vocês acham que dá para cobrar uma revisão pré-compra? Fala para mim aí. Porque eu tô vendo que tem muita gente que vem aqui e não vem nem trocar o óleo da caminhonete depois. Faz a revisão pré-compra aqui, mas nem trocar óleo vem depois. Quanto que vale? E assim, uma revisão pré-compra, você paga um valor X, vamos ver quanto você acha que vale. E se você fizer a revisão conosco aqui, a revisão pós-compra, esse valor será abatido a revisão, beleza? Mas fala pra mim, quanto que vale a revisão pré-compra no protocolo Águia? Aí a pessoa tava comprando... Tava comprando a caminhonete, o cara falou assim, não, a correia dentada tá pago lá na oficina. Falei, olha, dito e feito. Chegou lá na tua oficina, não tinha nada pago, não queria entregar a caminhonete, foi um rolo.
já tinha feito o financiamento, já tinha tudo. Vocês estão entendendo? Então, quando for comprar um carro inteiro, compra um carro. Quando for comprar um carro usado, compra ele pelo menos inteiro. Ou você tira do valor negociado aquela peça que está em falta. Mas o ideal é não comprar com peça faltando. Não comprar ar-condicionado, tração dianteira, diferencial, direção hidráulica, correia, não sei o que, sensor. Ah, o câmbio automático tem uma válvulazinha que tem que trocar. Não compre carro assim, certo? Compre inteiro. Porque depois que você pagou, meu amigo, a conversa muda. A conversa sempre vai mudar. Beleza? Gostaram? Três avisos aí pra vocês aí. Sabadão tem que ser assim, certo? Certo. Muito bem. E agora vamos começar muito bem as perguntas da semana com ninguém mais, ninguém menos do que a autoridade máxima em Pajero Full, o casal engajamento máximo do BDA 4x4. E estamos falando da dona Andréia Rosa, esposa do Jujuzeba. Ah, é o Jujuzeba. Ela falou assim, ó, boa noite, Netão, vídeo show. Mas a FU tem sim os controles de ar-condicionado para os passageiros da segunda fileira. E tem também para a terceira fileira. Ficam atrás do console central, na parte de baixo. Bem prático. Olha lá. Vocês assistiram aquele comparativo que eu fiz das Pajero Full versus SW4? Esse vídeo aqui? Muito bem. Ó, esse vídeo aí, ó. Muito bem. Eu disse no vídeo que a Pajero não tinha ar-condicionado dual zone, ou para as filas traseiras. Por quê? Eu estou acostumado a sair no teto, e a SW4 sai no teto, eu mostrei, e da Pajero Full sai embaixo, e eu cometi esse ato falho, falei que não tinha. Portanto, tem sim, e dito pela autoridade máxima em Pajero Full, beleza? Dona Andréia Rosa, esposa do Jujuzeba, ou Juliano José, que é o cantor guatemalteco. O cantor chileno, Juliano José, é que nós estamos organizando o encontro, o primeiro encontro do BDA, possivelmente, se der tudo certo, será em janeiro de 2022 em Sorocaba. Aí como vai juntar bastante gente, tá vindo umas caravanas e tudo, vocês vão ver nas perguntas aí, aí eu falei assim que seria três atores internacionais, três cantores internacionais que estariam lá, Juliano José, que é o Juliano Rosa, o James White, que é o José Galego, e na live eu não pensei no nome, mas seria assim, ó, Desmond Garcia, que seria o Dimas Godoy. Desmond Garcia. Vocês entenderam os nomes equivalentes nas línguas locais com o nome real do nosso escrito? É porque você sabe que o Dimas é o boliviano. E já que o Dimas é o cantor boliviano, Desmond Garcia. Beleza? É isso aí. Alfredo Watanabe. Instalei todas as ponteiras de direção Driveway. Será que vai aguentar? Alfredo, infelizmente, da Bandeirantes só tem essa marca aí. Tem essa marca aí e tem De La Rosa. Quer? Dá, aguenta. Não aguenta. Vai trabalhar bem. Fica sempre... Se tiver engraxadeira, só que eu acho que não tem, né? Não tô lembrado aqui agora se tem engraxadeira. Mantém sempre engraxado. Sempre faz alinhamento de 10 em 10 mil, que aí no alinhador, se, claro, hoje em dia tá tão difícil profissional, mas o alinhador tem que ver se tem folgas em internal direção para fazer o alinhamento. Então, sempre de olho nisso aí, tá? Mas vai sim. Se você usar muito off-road, talvez não aguente. Mas também não tem TRW, ou melhor, não é que não tem, não tem como a Driveway, que tem todos os terminais, né? Às vezes você vai achar um SKF, um TRW, você acha um aqui, outro ali. Mas essa marca da Driveway tem todos os terminais da Bandeirantes. Posso mostrar o dinossauro? Agora pode. Na pinta não, hein? Vai lá, mostra lá o dinossauro. Olha aqui o dinossauro que eu fiz encaixando. Ficou top, hein? Ciro Lopes. Recomenda a troca de um amortecedor pela original Toyota ou pode comprar na Cata ou Caiaba? Ciro, claro que o amortecedor original é sempre melhor, né? O original genuíno é sempre melhor. Isso é um fato. Mas o Caiaba não perde em nada em qualidade. Caiaba, eu recomendo aqui o original Caiaba. Aí, a outra opção de amortecedor, Monroe. Original, Caiaba, Monroe. Certo? Só que o original hoje tá bem puxado. E o Caiaba, como eu disse para vocês, não perde nada em qualidade, durabilidade
comportamento dinâmico. Porque peças ruins, guerreiros, eu já falei para vocês, peças ruins, ela não tem só baixa durabilidade. O comportamento dinâmico dela também é ruim. É muito... embreagem não funciona direito, amortecedor, o carro fica sem estabilidade, fica ou muito duro ou muito mole. Então, peças ruins, né, às vezes tem até uma durabilidade, mas o comportamento dinâmico não corresponde a uma peça primeira linha, beleza? Não é só durabilidade que você tem que ver no, na hora de trocar uma peça. E seu, e aí? Beleza? 100%. E a viagem foi boa? Foi boa, graças a Deus, hein? Foi uma viagem top, né? Deu pra dar uma relaxada mesmo. E a tua, tá preparando ali? Tô preparando. Tô doido pra querer ir lá no seu local também. Vamos ver, hein? Eu tô falando isso aqui agora. Cristiano Alves. Eu tenho uma Triton 2021 e rodo bem pouco, cerca de 4 mil quilômetros em um ano. O manual manda trocar o óleo a cada 6 meses, ou seja, estaria com 2 mil quilômetros. Você acha que é necessário? Cristiano, inclusive até naquele vídeo de um Mercury Cougar 71, desde aquela época já se falava em 6 meses para trocar o óleo do motor, certo? Então, cara, 2 mil quilômetros é bem pouco, né? É bem baixa a quilometragem. Rapaz, o manual manda 6 meses, mas eu acredito, como estará só com apenas 4 mil quilômetros, você pode fazer uma troca anual. Mas o ideal sempre é seguir o manual, beleza? Sempre seguir o manual. Top! Elísio Eudes. Boa tarde, guerreiro. O meu sonho é de fazer uma visita para uma revisão na minha caminhonete. Toyota Hilux ano 2002, 3.0. Sou de São Miguel, Rio Grande do Norte. Guerreiros, dá uma olhada aí. O Elísio falou que o sonho dele é trazer uma a Hilux dele 2002 aqui para fazer, certo? Dele. É dele, do Elísio Eudes. Aí vejam só como o sonho já está, já é sonho trazer caminhonete aqui na Águia Automecânica. O Leandro Matzenbacher, ele teve um sonho de trazer a caminhonete dele aqui, é uma L200 quadradinha. Escuta o áudio que ele me mandou, escuta o áudio que ele mandou aí. Olha, esses dias eu tava dormindo e sonhando, né, que eu tinha visto o negócio do FGTS lá na conta, né? E tinha dado uma grana boa, daí eu pensei assim, pá, vou pegar, vou viajar até a oficina, na tua oficina aí, e fazer uma, aquela arrumação águia, aquela assim, sabe, desmontar tudo, tirar todas as borrachas, botar borracha nova, limpar tudo, fazer todas, tirar algum vazamentinho, alguma coisa. Olha o sonho, olha a loucura do sonho, e viajar toda essa coisa, só para conhecer vocês aí e fazer o protocolo águia. Na minha L200. Bah, já pensou? Que show de bola. Vocês viram agora aí? Trazer carro aqui na Águia Automecânica agora é sonho. Sensacional, né? Fabrício Rocha. Bom dia, Netão e turma do BDA. Eu tenho uma Hilux 2010 automática 3.0. Qual óleo no motor posso usar nela? E o óleo diferencial? Grato se você responder. Fábio, o óleo do motor é o 10W40. Se você for lá no manual, vai estar lá. E vai estar escrito assim, semissintético. Mas você coloca um sintético, como é que a gente usa aqui, que é muito superior, entendeu? Então é 10W40 sintético. No diferencial, você coloca o 75W90, GL5 também sintético, certo? E no câmbio, se for manual, o 75W90, GL4. E no câmbio automático, 75W90, no câmbio automático, é o Dexon 6, R-Matic da Repsol. A gente usa e recomenda lubrificantes Repsol aqui, tá? Mas, focando na sua pergunta, no motor 10W40 sintético e no diferencial 75W90 GL5 LSD, beleza? Francisco Sérgio, como diria o Netão, sensacional! Não. Zé Galego, mesma opinião sua sobre a disponibilidade de peças para as V6. E concordo com você, Netão. Carro flex não presta. Ou é só gasolina ou só álcool. Grande live dos guerreiros BDA. Bora de ir até Sorocaba. Aí, ó. Mais um aqui, ó. Francisco Sérgio falou que vai vir até Sorocaba. O Dirceu é de lá. Acabou de vir aqui, vocês viram ele chegando. Ele falou assim, que tá doido pra ir pra Sorocaba também no dia. E aí o pessoal tá organizando caravana no Rio de Janeiro. O negócio tá ficando sério, Dirceu. O Dirceu tá me olhando aqui, ó. Tem pessoal vindo de caravana. E vamos ver, até lá nós vamos marcar. Bora, Fechneg. Vim aqui também, né? Ou então vim aqui, né? Falta vir, então.
O Gilberto falou assim: Netão, não consegui assistir a live ontem, mas pretendo ir ao encontro. Botucatu a Sorocaba é só 100 quilômetros. Isso se não for obrigatório uso de máscara na Praça do Ar Livre. Aí o Ednei falou assim: também vou. Olha aí, ó. O Gilberto e o Ednei, mais dois que também vão. Rapaz, vai, se der certo, vai ser um evento, hein? Eu disse, é capaz de ter até virar notícia na cidade. Alguém lá cobrir a matéria lá com o evento e tal. O Botucatu é pertinho mesmo, hein, cara? O cara é obrigatório aí. Campinas, onde em Campinas também. Tem um pessoal do Rio de Janeiro que quer ir também. Guilherme Diniz, boa noite, amigo. Obrigado por compartilhar seus conhecimentos. De 12 a 13 até 2015 é tudo igual? Bom, essa pergunta sua, eu não sei se está relacionada à Hilux. Ela, sim, de 12 a 13 é igual, mas a 14 e 15 sofreu atualizações em tudo, inclusive nos pistões do motor. E a 14 e 15 vem com o bico de borracha laranja, que é o bico atualizado, o bico já melhorado. A 12 e 13 teve muito problema de bico bem no começo, mas queimou o bico demais. Queimou o bico demais, beleza? Juliano Rosa, ou então Juliano Rosé. Ele falou assim: você escolheria qual, Netão? Diga a verdade. Ó, mas já que foi o Juliano Rosa, o Juliano Rosé, o cantor panamenho do BDA, eu vou falar a verdade. Eu escolheria... Júnior Nunes. Salve, amigo Netão. BDA 4x4. Amigo, me dá uma resposta. Minha Hilux SRV 2015 apareceu a luz do controle de estabilidade no painel depois que eu bati a roda em um tronco. Aí o carro ficou desalinhado, a direção ficou puxando para o lado que a roda bateu. Me dá um diagnóstico preliminar antes que eu vá à oficina. Fico grato pela atenção, tamo junto. Ô Júnior Neres. Então dá tchau para o pessoal, fala tchau, obrigado. Tchau, obrigada, fiquei cansado. Fala que domingo tem vídeo, fala domingo tem vídeo. Domingo tem vídeo, Vamos, seu dinossauro. Fecha a porta. Muito bem, Júnior Neres. Respondendo a sua pergunta, eu acredito que o problema aí vai estar ali no volante. No volante tem um sensor chamado ponto zero, que é o que o controle de estabilidade usa para saber se você está perdendo o controle do carro. Entendeu? Se você está dirigindo aqui e perde o controle, o carro começa a sambar assim. O ponto zero fica doido, ele já entra em ação, entendeu? Então, se o volante, eu acredito que você bateu na roda e o volante saiu da posição ponto zero. Então, manda alinhar o carro e manda resetar o ponto zero do controle de estabilidade, que fica no volante. E o volante tem que ficar reto e alinhar o volante pela caixa de direção, tá? Não manda sacar o volante e colocar no lugar, não, como antigamente, né? A gente sacava o volante e colocava no lugar, né? Deixa a linha por baixo. Lúcio Ribas, Netão, se as molas estiverem cansadas, favorece esse tipo de quebras? Sem contar as buchas, né? Ele fez essa pergunta no vídeo de Hilux rebaixada. Entendeu? Hilux rebaixada. Essa Hilux quebrou uma mola. Quando chegou aqui, ficou baixinha. Sim. Não quebrou a mola, não. Quebrou um amortecedor, né? Quebrou um amortecedor. Sem dúvida alguma, contribui a mola, mas o que mais contribui em casos assim é o amortecedor muito fraco, não amortece as pancadas e quebra. Então, tem que ter cuidado com o amortecedor que mola. Mas mola cansada faz também, tá? Esse vídeo, eu não lembro se trocou as molas nesse vídeo. Acho que não trocou, né? Foi trocado só o amortecedor, não é isso? Mas mola cansada contribui, bucha contribui, amortecedor sem ação contribui. E Lúcio Ribas perguntou, novamente, sobre nível de óleo. Como é a pergunta que interessa a todo mundo, ó. E se a verificação fosse feita com motor frio antes da primeira partida? O nível estaria um pouco mais acima. Então seria errado verificar assim? Qual a diferença? Não, Luciano Ribas. Se você verificar com motor frio antes da primeira partida e estiver acima do nível máximo, está errado. Mesmo com motor frio, tem que estar ou no nível máximo ou um pouco abaixo. Se estiver acima, tira, porque está errado. Não pode. O carro pode ficar 10 dias parado. Você tem que puxar a vareta lá e tem que estar no máximo, o nível do óleo ali, no máximo da vareta. Senão, vai dar problema. Entendeu? Ah, agora eu entendi. Agora eu saquei. Se tiver assim, o seu veículo foi colocado muito óleo. E não pode deixar que vai forçar juntas e retentores, vai fazer vir vazamento, alguma coisa. Tá entendendo? Então... A verificação do óleo, como você viu naquela foto, essa foto aí na tela, tá vendo aí, ó?
Tá certinho como eu explico pra vocês sempre. Bem no meio aí, ó, nível correto. Um de um lado tá nível acima, do outro lado está nível, adicione óleo quando tá pra baixo, muito cheio e correto. Ó, pra ver que é nível máximo e nível mínimo, olha no desenho aí. E no, entre os dois intervalos ali, é correto, como eu já ensinei pra vocês. Passou de cima, mesmo frio, se tiver frio, é porque tá em excesso, não importa que tá frio. Então tem que tirar, beleza? Marcelo Sanches, boa noite. Uma consulta, qual óleo vai no motor da Hilux SW498, motor 1KZT, moro em Juquiá, São Paulo, obrigado. Marcelo Sanches, coloca o 10W40 aí, tá? Se você tiver semissintético aí na sua cidade, você pode colocar. Mas como semissintético é um pouco difícil de achar, se eu não me engano tinha só da Motul, você coloca o da Repsol 10W40, mas troque com 5.000. Esse motor da SW498, essas caminhonetes da Toyota, todas, não da Toyota, todas as caminhonetes dos anos 90 e de 2005 para trás, eu diria, 2005 para trás, e motor 4D56 da Mitsubishi, que foi até 2011, o óleo motor tem que ser trocado com 5.000 quilômetros, beleza? Ah, eu coloquei um óleo para 10, é com 5.000 que troca. Então, no seu caso aí, tem que trocar com 10. Aí, complementando a pergunta que ele perguntou novamente assim, ó, o óleo do motor pode colocar sintético, tem melhor resistência, durabilidade que qualidade, ou sempre sintético, 5W30 é melhor? Desculpa minha ignorância, obrigado. Não, Marcelo Sandro, ignorância nenhuma, cara. Isso é normal. 5W30 não é indicado para sua caminhonete, não coloca. Coloca o 10W40 ou sintético ou semissintético, entendeu? 10W40, não importa, o sintético é superior. E troca com 5.000 quilômetros, 10W40. O 10W40, como eu já mostrei para vocês, é o melhor óleo que tem para essas caminhonetes. Vai bem na Flex, vai bem na Diesel, vai bem nas Tigas, vai em todas. É o 10W40. Aí de 2016 em diante, aí sim, vai o 5.30 para motor diesel, tá? Porque tem 5.30 motor gasolina e motor diesel. Mauro Franco, sem dúvida um comparativo oportuno, objetivo e honesto. Ao meu modesto ver, as duas não têm pecados, mas sim qualidades que atendem perfeitamente quem busca segurança, desempenho sem excessos e conforto. Um óbvio existe, contudo, para Pajero, aspecto de mercado que até considero pessoalmente um viés quase insuperável. A grande maioria das pessoas, quando procuram a caminhonete desse naipe, direcionam a preferência para a SW4. Aqui entra o item diferencial mercadológico. A confiança ao logotipo da Toyota. Obrigado, Netão, pelo trabalho. Os guerreiros do BDA estão em festa. Fala a verdade, esse comentário do Mauro Franco não merece uma salva de palmas? Quer falar uma coisa? Agora? É. Fala, Nick. É, quem dá like no vídeo do Dedé vai ganhar esse troféu. Boa! Após as palmas e o Miguel falando do troféu pro like, fala a verdade, Mauro Franco não é o nosso William Shakespeare? Olha o comentário dele, gente. Você sabe o que é um óbice? Um óbice é um empecilho, um estorvo, um obstáculo, entendeu? Então, ele falou assim que existe um obstáculo para Pajero. Esse é o Mauro Franco. Já pensou ali? Igual eu falei na live. Falei, imagina o Mauro Franco discursando lá no evento. Ele vai estar viajando, ele vai chegar, ele... Vamos se organizar. Gente, ainda não é certeza. Se for certeza, eu avisaria até o final do ano. Mas por enquanto, estamos trabalhando no primeiro encontro do Esqui do BDA para janeiro de 2022. Tudo indica dia 8 de janeiro. Mas dia 8 de janeiro vai ficar pesado para mim, porque eu vou estar voltando de Camboriú, dia 2. Eu vou ter que ficar uma semana em São Paulo ali, entendeu? Que eu tenho que vir trabalhar. A oficina volta a trabalhar dia 5. Então, o que você quer, Mig? Quer dar um tchau pro Mig, que eu já vou. Você já vai? Beleza? Então, vem aqui. Vem, chega aí, Miguel. Sobe de novo aí. Fala que você vai viajar. Fala aí pra galera. Vamos viajar. A gente vai viajar, vai colocar a capota na garbosa, vai ser um vídeo muito legal. É, agora eu vou ir para casa. Tchau, obrigado. E domingo tem vídeo. Domingo tem vídeo, uê! Dá um apito. Vai dar uma pitada. Tão garbosa. Tão garbosa. E amanhã cedo tem vídeo. E amanhã cedo tem vídeo. Ê, domingo! Domingo!
É domingo. De novo, Nilza. Nuno Melo, show! Essa nova com motor 2.4 é tão casca grossa e robusta quanto a 3.2? Nuno Melo, definitivamente não. Não é tão casca grossa e robusta quanto a 2.2. Não é. Pode esquecer, a 3.2, eu já disse aqui para vocês em vídeo, esse motor 3.2 da Triton, da Mitsubishi, é um dos melhores motores a diesel que existe. Então não é igual. Agora, se esse motor 2.4 é bom, vai ter que provar. Por enquanto, apareceu alguns problemas nele aí que estão depondo contra a durabilidade dele. Mas igual ao 2.2, com certeza não é. É o 3.2, né? O 4M41. Serra, tem um SW4 ano 2000, é possível adaptar um câmbio automático nela? Paulo, cara, é possível, mas não convém, que as caminhonetes desse ano da sua com câmbio automático são a SW4 a gasolina, e dessas 2005 em diante, tudo eletrônico, você vai ter que botar um módulo do câmbio, e não vai ter o módulo do motor para receber as informações, ou você vai ter que achar um câmbio antigo que não era eletrônico, que era todo mecânico. Ou seja, é quase impossível, cara. É quase impossível. Que dá. Na mecânica tudo é possível, cara. Tudo é possível. Mas eu não aconselharia. A não ser que você transformasse a caminhonete inteira. Se você não ligar, tem SW4 gasolina, que é automática. Inclusive todas a gasolina, aliás, todas as V6 de gasolina são automáticas. Tem umas 4 cilindros que são automáticas e que são manuais. Mas é impossível. É impossível. Rômulo Malta. Boa noite, Netão. A possibilidade de colocar o kit freio a disco na traseira da Hilux 95, que é o modelo da minha, e sobre o chifre de carneiro que tem a fama de quebrar nas Hilux, com feixe de mola na dianteira. Tem como adaptar o sistema mais seguro? Desde já agradeço, Netão. Rômulo Malta, cara, nunca coloquei esse freio a disco na traseira da 95. Com certeza deve ter kits para vender aí nessas lojas de 4x4 aí, de equipamentos 4x4, deve ter esses kits para vender. Mas não, eu não conheço, eu realmente não conheço. Eu sei que esse da Bandeirantes, que é o mesmo da dianteira, dá para colocar na traseira. Quanto ao chifre de carneiro, mexendo com o Toyota há mais de 20 anos, nunca vi quebrado, eu vi gastado. Quebrado eu nunca vi. Eles falam que quebra, que nem a sua caminhonete é 95, né? Aí você tá falando de uma peça com 20, 30 anos de uso, que quebrou? Então o problema não é na peça, o problema é realmente desgaste natural, tem que ver a idade da peça. Quando a gente fala que uma peça quebra, é quando a caminhonete tem um ano de uso, 6 meses de uso e quebra uma peça. Aí você fala que quebra, que é o caso de muitos carros aí, que eu não vou falar nomes aqui nem marcas, para não ofender ninguém, que vem aquela história do, ó, os mecânicos, ó, faltou manutenção, faltou peça, nada. Tem carro defeituoso mesmo, tem carro defeituoso mesmo. Tem uns carros aí, ó, de 3 letrinhas, que tem um H no meio, que a tampa dele, a primeira geração tinha uma tampa defeituosa, a tampa do motor. Aí colocaram um diafragma que furava, a mangueira soltava pedaço na turbina. Então isso era problema. Depois não, depois atualizou, resolveu, tudo bem. Mas tem que ver, a idade da peça está dando problema. Se não é uma peça com 20 anos, que aí não vai ser a peça quebrando, né? Não será. Será realmente a idade do desgaste natural, beleza? E se tiver folga, aí com certeza é a folga que faz quebrar, certo? Quando é a folga que faz quebrar. Quando meu pai tinha caminhão, meu pai até hoje tem caminhoneiro, quando eu era criança, da idade do Miguel, assim, um pouco mais, uns 8 anos, mais que o Miguel, uns 8, 10 anos, ele carregava chapa de ferro num lugar lá, e aí carregava aqui, vamos dizer, carregava o caminhão aqui, e tinha que fazer a carga lá, aí carregava aqui e amarrava a carga lá na frente. Só que ele tinha que sair daqui de primeira reduzida com o caminhão e não acelerar, só na lenta. Porque eu vi
vinha um atalho assim, colocava as chapas de ferro na carroceria e ficava com a tampa aberta e essa chapa ia assim, ó. Não podia frear, o caminhão não podia frear. E chegava lá e parava só no toco. Por quê? Porque se ele freasse, tinha o perigo da chapa de ferro correr em cima, naquela pequena velocidade, podia correr em cima. Aí depois chegava lá, eles preparavam a carga assim, ó, com uns tocos, amarrado assim, uns cintos, uns tocos, e travava a carga, pronto, ele podia andar normal. Aí com a chapa de ferro, imagina que ela tá aqui, e a carroceria, a borda da carroceria tá aqui, esse vão fazia a chapa quebrar a carroceria. Mas quando você colocava um calço aqui, que travava aqui e aqui, ficava dois calços travados assim, ó, na chapa, aí não tinha perigo de quebrar. Então o que faz quebrar peça de suspensão, geralmente é folga, tá? E para encerrar, o Pergunte ao Mecânico Netão de hoje, Rusilan falou assim, Netão, tem uma garbosa também, queria saber se é normal ela na subida, reduz a velocidade, por exemplo, de 100 km, ela reduz para 85 na subida, é normal? Rusilan, é normal, cara. A minha faz isso. É o que eu digo para as pessoas, qual que é o problema do modelo garboso? É essa falta de desempenho. Uma Hilux 3.0 Turbo, ela sobe e desce do mesmo jeito. Se você descer a 100, ela sobe a 100, a 120 sobe a 120, e a garboja já não. Você desce a 100, 120, e quando chega lá na subida, pede marcha 90, 95, se for muito comprido, cai para 70. Você tem que botar quarta, senão não termina de subir. Que eu acho que eu gosto de dirigir sempre com o motor cheio. Então, sim, é normal, a minha faz isso. Fumacia preto, entendeu? Vai soltar um tubo de fumaça preto, normal. É que esse motor, gente, tem 76 cavalos. Ele é fraco de potência, mas é forte na durabilidade, entendeu? Então, ele normal. Pode ficar tranquilo, beleza? É, o que eu faço na minha caminhonete, só que aí compromete um pouco o consumo, né? Eu dou um tapinha na bomba, dou uma abertura na bomba dela e daí ela dá uma melhoradinha. Mas ainda assim pede marcha, ainda assim pede marcha. E essa caminhonete nossa aí é para andar 110, 100, 110. A 2.700 giros, 3.000 giros ali, vai tranquilo para qualquer lugar. Beleza, Rusilan? Tamo junto? Certamente que sim. E assim nós terminamos mais um Pergunte ao Mecânico Netão. Ah... Gostou desse dia de sabadão aí? Show, né? Então, guerreiros, dois avisos, né? Amanhã, vocês já viram o Miguel falando, amanhã tem vídeo. Primeiro da série Expedição Garbosa. Amanhã vai ser o das mangueiras, beleza? A capota não ficou pronta, não pintou a capota. Então, da capota será do próximo domingo. Se ficar pronta, mas deve ficar pronta. Se não, pode ser do amortecedor ou do kit conforto. O kit conforto ainda vai chegar. Como o amortecedor já está aqui, então, se não for... Ou será do amortecedor ou da capota. Show de bola? Então capota, garbosa, a nova série do canal, Expedição Garbosa. Show de bola? A não ser que aconteça de amanhã, hoje eu gravo o vídeo sábado na quinta, certo? Eu gravo o vídeo sabadão na quinta. Se sexta-feira ou sábado a gente conseguir pegar a capota lá, eu, quem sabe, coloco no domingo. Mas como o vídeo das mangueiras já está gravado, pode ser o das mangueiras, tá? Ou seja, domingo de manhã ou será da capota ou a troca das mangueiras. Show? Combinado? Mas domingo tem vídeo! Beleza? E já que estamos encerrando mais um vídeo de sabadão, vocês sabem, só existe uma forma de encerrar, que é com a mensagem mais fofa do mundo, das gêmeas. É 10, é 20, é 30, é 40 mil inscritos! O canal do Tio Neto está bombando! Então não se esquece de dar o seu like, se inscrever no canal, tocar o sininho das notificações! Um abraço, Tio Neto! Coração! Tchau! Como vocês viram, três golpes aí, mostrando para vocês, um na internet, um com a conta de energia e aquilo que a gente tem para vocês. Não compre carro usado faltando pedaço.
Não compre com promessa de que tá na oficina pago, tá lá no não sei aonde, tá no Zé Baixinho, é só correia, é só uma trava, é só troca de óleo, é só um filtro. Não compre carro assim. Compre carro funcionando tudo, ou pelo menos que esteja inteiro, beleza? E se tiver algum defeito, se você gostou do carro, da cor, do modelo, aquele carro tem um significado para você, aí você faz o quê? Você abate do preço o conserto. Mas não combina do cara consertar para você. Não faça isso. Fala, não, cara, faz o seguinte. Vamos bater do preço aqui e se ficar mais caro, eu entendo. Pronto. Porque, gente, eu digo para vocês aqui, eu tô cansado de ver esse tipo de situação aqui. Cansado. Vira e mexe, acontece esse tipo de situação aqui com as pessoas. Compra o caminhonete, que nem o nosso amigo aí. Faltando pedaço. E aí chegou e você vai subir aqui? Faltando pedaço, vai lá no mecânico e fala que o mecânico roubou. Não é que o mecânico roubou, ou não foi nada disso. Vai ver o cara, o dono antigo que mentiu. Entendeu? Aí ele terceiriza a culpa. Beleza? Ó, o apresentador Mico tá chegando aqui. Vamos encerrar o vídeo com ele. Então você não ia embora? Eu ia, mas só que vamos esperar um pouco. Né? Então levanta aí. Vamos encerrar o vídeo então. Vamos terminar o vídeo. Vai. Ó, o apresentador Mico chegou novamente. Beleza? Coloca o seu boné então, pra você ficar style. Pronto. Assim, deixei. É, fica top. O pessoal vai achar bonito assim. Então, o apresentador Mico tá aqui. E assim, com essas dicas aí pra vocês se precaverem desses golpes que fervilham na internet e no mundo, certo? Como eu digo pra vocês, gente, quer aprender a comprar caminhonete? Quer saber conservar uma caminhonete? Sonha em ter a sua primeira caminhonete? Ou sonha em trazer a sua caminhonete aqui pra arrumar? Faz o seguinte. Acompanhe esse canal, se inscreve aí, dá essa força pra gente. E claro, o like. Show! Não se esqueçam, domingo tem vídeo! E também não esqueça, dá o like mesmo pra ganhar aquele troféu. Isso aí, dá o like. Vamos terminar? Vamos. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço! Caminhonete. É, não esqueça, dá um like pra ganhar o troféu. E domingo tem vídeo. Vamos mostrar pra eles o nosso toque da explosão? Olha o nosso toque da explosão. Pum! Vamos de novo, de novo. Pum! De novo, de novo. Pum! Ah, e também no vídeo da viagem vai ser muito legal. Expedição Garbosa. Fala pra ele, Expedição Garbosa. Expedição Garbosa e viagem boa da Garbosa. Falou. Falou. Fala aí, Diogão.